Meu nome é Inauri Gomes Peixoto Pereira, eu tenho 75 anos e sou a única, porque não existe outra Inauri. Meu nome é um nome indígena, foi meu pai que escolheu, é o nome do meu irmão virar de trás para diante. Eu fui agraciada pelo governo da presidenta Dilma de receber o primeiro passaporte de 10 anos. E eu queria agradecer primeiramente a Polícia Federal, a diretoria da Polícia Federal, que nos honrou com essa facilidade, eu e meu esposo, de serem os primeiros a terem a carteira por 10 anos. E nós ficamos felizes porque os velhos, a gente já tem uma certa idade, isso daí é uma grande, para mim, é um grande feito para a pessoa que já tem mais idade. Os jovens não, os jovens estão aí com uma vida pela frente. E nós não, nós já estamos contando os dias, né? A gente vive um dia de cada dia. Então, portanto, o importante que eu achei da presidenta foi esse trabalho que é maravilhoso que ela fez, pensando no lazer nosso também. Além das outras conquistas, nós temos que elogiar, porque ela sendo uma mulher, eu também sendo uma mulher, eu só tenho que agradecer a Deus por estar aqui e agradecer a ela por essa grande oportunidade, apesar dela não estar presente, mas foi uma grande oportunidade que nós tivemos e fomos agraciados com essa atitude inovadora e criadora e maravilhosa.